Salve galera! Está tudo suave com vocês? O Gui Shooter vai jogar mais um game retrô. E esse, galera, é o Centipede. Nesse vídeo, galera, vou mostrar três versões desse mesmo game. E essa primeira versão que eu vou mostrar a vocês, das três versões, ela foi lançada no console do Atari. Bora começar? Tem que destruir esses blocos e também a centopeia que está descendo. Além da aranha que fica aqui atrapalhando. E cada parte que destruímos, que é destruída dessa... Ai! Ai, tomei! Nessa centopeia vai criando um novo bloco. Vai pra lá, ô aranha! Será que é uma aranha mesmo? Não sei. Só sei que é um bagulho chato. Oi? Ah, tu tem que vir pra atrapalhar, bagaça! Olé! Ai! Como que eu vou dar o olé aqui? Sai, desgraça! Ai! Tomei! Não tinha como escapar, galera. Deixei a centopeia descer. Aí me lasquei. Avancei de estágio. Mudou a cor. Vai pra lá, ó, aranha. Se é que aranha, hein? Ah, qual foi? De novo. Esse bagulho desceu e foi deixando outros blocos. Opa, avancei mais um estágio. Mudou de cor de novo. Ai, sai daqui, aranha. Foi. Isso. O que é que ele passou lá em cima? Ai, tá muito rápido. Ai. Tá muito rápido, galera. Vai destruir! Isso! Acertei que bagulho que passou! Ai! Tá mais rápido que isso! What the fuck! Ai! Ai, ganhei uma vida! Ai, perdi a vida que eu ganhei! Tá frenético, galera! Tá muito difícil, tá muito rápido! Ai, nem saí do lugar, não vi a aranha! Se aproximando, tava olhando lá pra cima, pra centopeia! É galera, essa foi a primeira versão desse game que eu mostrei a vocês. E na sequência do vídeo, vou mostrar a segunda versão das três versões. Até já! Voltei galera, com o mesmo jogo, Centipede. E essa segunda versão que eu vou mostrar a vocês galera, ela foi lançada também no console do Atari. Porém, em outro ano e em outro modelo do console. Bora começar. Vejo que está bem diferente. Isso aqui não está tão quadrado como a versão anterior. Tem que diminuir esses blocos. O máximo que eu puder diminuir. O máximo que eu puder destruir, né? Melhor dizendo. Vai para lá, aranha. Ai, aranha chata. Ai, lá vem ela. Na maior velocidade. Ai, tomou. Quando for demorando para destruir o restante que falta da centopeia, parece que vai aparecendo novas partes dela. Ai. Como conseguir destruir aquela aranha que veio na minha velocidade maior. Veio na minha direção na maior velocidade. Eu não sei como que eu consegui. Ai! Matar essa bagaça! Toma!
Vai pra lá, aranha! Ai! Me matou! Ai! Ai, vou perder! Ganhei uma vida! Sai! Ai, perdi a vida que eu ganhei, que nem na versão anterior aconteceu a mesma coisa. Eu tinha perdido, tinha ganhado uma vida e logo em seguida eu perdi. Como se fosse replay, só que em jogo diferente. Em versão do jogo diferente. Ai, a centopeia grandona já tá aqui. Ai, tomei. Tá muito rápido, galera. Olha lá como desce rápido na centopeia. Ai! Ah, como que ela desce? Ligeiramente! Rápida! Ai! É, galera, game over. Agora sim apareceu na tela o game over. Essa, galera, foi a segunda versão que eu joguei e mostrei a vocês. E na sequência do vídeo, vou mostrar a terceira e última versão das três versões que mostrarei a vocês. Até já! Estou de volta, galera, com o mesmo jogo, Saint Speed. Galera, essa é a terceira e última versão que eu vou mostrar a vocês. E essa versão, galera, também foi lançada na década de 80, que nem as duas versões anteriores que eu mostrei a vocês. Sendo que essa versão, ela foi lançada no arcade, que é o fliperama. Bora começar! Agora o lugar dos blocos são gogumelos. Tem que destruir aqui, ó. Já... detonei a aranha. Tá vindo rápido. Qual foi? Mal comecei a partida. Ai, mal comecei e já morri. Que bosta. Olha lá como vem rápido. Foi. Mudou de cor porque avancei de estágio. Agora tá vindo mais devagar. Vai entender. Não! Quando eu saí do lugar, tentei destruir essa bagaça que vem descendo na vertical. Um bicho, sei lá o que é aquilo. Que vem descendo, olha lá, e colocando mais blocos. Mais gogumelos. Pra atrapalhar mais ainda. Bem rápido assim, não. Ah, qual é a aranha? Ai, quase tomei da aranha. Quase que a aranha me acertou de novo. Tô na última vida, no último suspiro. Eu morri agora, não. Mais um estágio que avancei. Ai, não. Tinha esse cogumelo daqui de perto, isso. Ah, tomei, fiquei parado. É, galera, game over. E, galera, essa foi a terceira e última versão desse jogo que eu mostrei a vocês. E esse foi o vídeo das três versões do Centipede, galera. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais vídeos no canal. E vou trazer também, galera, mais games retrô. Tamo junto e partiu!